na beira da tuia tem tepó-fodó. Dito leite, mulher ursa fazendo cambiocó. Hoje eu vou pescar uns pardelê, é verdade. Oi, tudo bom, turma? Estamos aqui no Pesqueiro Sofia, a Estância Sofia aqui na cidade de Botucatu. Agora, vou falar uma coisa pra vocês de verdade, hein? Pesqueiro bom é outra coisa, hein? Olha, tem uma coberturica pra ficar fazer sombrica, né? Do sorzico assim, uma cadeirica, não é verdade? Assim, numa guica, lugar bonitico, o ninjica tá ali. É verdade. Então, e olha, eu vou contar um caso pra vocês hoje de português. Português disse que foi no mercado. É verdade, foi uma comprona grande lá. Encheu dois carrinhos de supermercado. Mas só de papel higiênico. Só de papel higiênico. Aí tava passando o caixa assim, a moça perguntou pra ele. Falou, escuta, é pra embrulhar esses papel higiênico? Ele falou, não senhora, é pra limpar a bunda mesmo.